Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu tô super, hiper, mega animada porque a gente tá indo fazer umas comprinhas, né? De enfeites de Natal, que a gente vai montar a nossa árvore de Natal hoje. Então, assim, vai ser um momento super especial pra mim, pra minha família, né? Pros meus filhos. E a gente tá indo agora, né? Pra comprar, né, esses ornamentos. Não vou comprar muita coisa não, porque eu vou aproveitar os enfeites que a gente já tinha do ano passado. Mas então eu vim chamar vocês pra acompanhar com a gente a nossa decoração pro Natal. Então, olha que bora fofura. Lá. Os pratinhos de Natal. Oh. E vem os guardanapos também. Ai, deixa eu cair. Olha que lindo. Coisa mais fofa, né? Olha aqui os lacinhos pra gente colocar. Acho que eu vou levar um desses. Olha, as bolinhas. Gente, tudo $1, tá? Tudo $1. Olha esses, que graça, que fofura. Muito lindo. As guirlandinhas pra gente enfeitar. Olha os doces. Isso daqui é anel de pirulito. Coisa mais fofinha. Olha esses. Coisas de marshmallow. Que fofura. Olha os doces. Isso daqui é anel de pirulito. Coisa mais fofinha. Olha esses. Coisas de marshmallow. Que fofura. Então, as minhas comprinhas lá no dólar, eu comprei essas covers aqui, essas... É de pôr na cadeira, sabe, assim? Aqui no... Nesse lado aqui da cadeira, mas eu não vou usar agora, eu vou usar assim só no dia do Natal mesmo. Comprei isso daqui, é uma saia pra árvore de Natal. Comprei alguns lacinhos. Comprei essa frutinha aqui, pra gente pôr. Esses ganchinhos. Comprei duas fitas dessa daqui. Comprei uns copinhos, uns guardanapos, porque eu achei muito fofo, tá vendo? E uns pratinhos, assim, pra gente usar no dia mesmo do Natal. E comprei esse gorro, olha que coisa mais fofa. E as outras decorações, a gente vai usar, assim, da que a gente já tinha do ano passado. Então, foi só isso que eu comprei na lojinha de $1. Outra coisa também que eu comprei foi a Gingerbread House. Mas essa eu não comprei no $1, claro. Comprei em outra loja, na Seymour. E eu não vou montar ela hoje. Eu vou deixar pra gente montar, fazer como atividade, assim, um entretenimento no dia mesmo do Natal. Mas eu vou mostrar pra vocês. A Gingerbread foi essa daqui, pra gente montar. Mas a gente vai montar isso aqui. A gente vai usar a mesma do ano que vem. O Frank já abriu ela. Aqui a gente tá com os efeitos especiais ali no teto. Que depois eu mostro pra vocês. Então, bora lá. Olha que amor. Good job. Resultado da nossa árvore de Natal. Aqui na nossa mesa de jantar, eu também aproveitei e fiz esse arranjo de flores para combinar com o vermelho da árvore de Natal.